Like a cub did. Também quero. Espera aí, tira pra mim. Tá vendo? Acho que eu vou olhar. We get down, somebody is bound to hurt themselves. Okay, go ahead. Lady first. You need to help them down. I'm going to be so embarrassed. Quero uma daqui e uma de outro lado. Tira.
Are you recording me? Are you going up there? Yeah. É gelado, viu?